Bom dia, pessoal do YouTube, eu sou Igor Rodrigues do canal Vida das Abelhas e hoje, pessoal, é um dia muito importante, então eu vim aqui desejar um feliz Dia das Mulheres para todas as mulheres que assistem o nosso canal, para todas as mulheres desse Brasil. E no vídeo de hoje, esse vídeo é especial para todas as mulheres, também para todos os inscritos. Porém, hoje é o dia principal das mulheres, porque todo dia é o dia delas. Então, eu resolvi trazer esse vídeo aí e mostrar o que que essa divisão de Uruçu Amarela fez, pessoal. É uma coisa incrível, é uma revisão. Ela fez muito rápido tudo que tem dentro da caixa, pessoal. Então, eu vou mostrar para vocês aí que a gente fez uma revisão em uma divisão. E foi uma coisa muito boa. Então, você que tá vendo esse vídeo pela primeira vez, seja bem-vindo. Se inscreva aí no nosso canal para dar aquela moral pra gente. E você aí que tem um sonho de ter uma abelha nativa em sua casa, me chama no WhatsApp, meu número tá na descrição desse vídeo. Pode estar me adicionando lá, me chamando. Tem atrativo. Também temos enxame. Olha que a quantidade, pessoal. Aqui são alguns ali, ó. Aqui atrás de mim também tem vários. Olha lá embaixo, ó. Olha lá que tanto. Então, tudo é enxame disponível para a vinda. Então, se você interessar, pode me chamar aí, que o número vai estar na descrição, beleza? Então, bora pro vídeo e um abraço para todas as mulheres desse Brasil. Aí, pessoal, a gente vai estar abrindo a caixa aqui, ó, para fazer uma revisão aqui nessa abelha Uruçu Amarela, né? Essa daqui é uma divisão. Já tem uns 2 meses, mais ou menos, e olha aqui. Você vê, ó, aqueles potinhos brancos, é bombom de pole que a gente colocou. Já tem pote, muito pote, ó. Aproveitar e dar alimentado. Coloca um alimento aqui. Pra quem não sabe, é água com açúcar e também tem um pouco de mel de apis. Olha aí, um enxame bem bonito, ó. Vamos ver como é que tá o ninho. Agora a gente vai abrir a parte de baixo pra ver. Tá bem grampeado. Pra não correr risco aí de movimentar. Acho que a entrada, ó. A entrada bem bonita. Ó. Olha aí, pessoal. Muito disco, ó. Olha lá a quantidade de disco, ó. Disco maduro. Olha aí. Alimento. Tá show de bola. Muito bonito mesmo, ó. Então essa daqui era uma divisão, agora já tem rainha, já tem tudo, então tá muito boa. Daqui uns meses já pode dividir novamente, ó. Olha aí, coisa linda. Agora a gente vai fazer a revisão na outra aqui, ó. Uma bem do lado aqui. A gente colocou esse pedaço de folha aqui, pessoal, tava batendo muito sol. A gente vai arrumar um jeito aqui de evitar o sol nelas. E olha a entrada dessa também, tá bem bonita, ó. Grampeou bem aqui pra não... Porque ela vem numa viagem aí, então tem que lacrar bem mesmo pra não soltar. Muita abelha, ó. Olha aí. Já estão até bravas aqui, ó. Igual siri na lata. E essa daqui já é mais, já tá mais nova do que aquela de lá, ó. Olha a alimentação, ó. Coisa linda. Vamos ver se a gente consegue ver a postura aqui em cima. Ali, pessoal, olha lá embaixo ali. Olha lá, a postura tá um pouco lá embaixo ainda. Mas devagarzinho ela vai subindo pela quantidade de abelha que tem, ela vai se desenvolvendo muito rápido. Mas são 3 módulos, né? 3 módulos aqui, tá, ó. Tá no segundo módulo a postura. Logo, logo já tá indo no terceiro módulo. E mais pra frente dá pra fazer uma divisão e eu vou tentar mostrar pra vocês, hein? Então é isso, pessoal. Quem gostou aí, deixe seu like, se inscreva no nosso canal.
canal cresce a cada dia mais, primeiramente a Deus e segundo, graças a vocês. No mais, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.